Iniciamos um vídeo como? Fio de lado, tá ligado? Dando de banda agora com o Mustangão aqui, ó. Ó, ó. Eita, pega, fio, seguro, brabo, fio. Porque o brabo aqui não tem. Dá pra segurar não, fica aqui é brabo, rapaziada. Mustangão, você tá ligado que é um carro que tem muito torque, né? Um carro que tem muita força, né? Ele pode ser os carros, aquele carro que anda muito, né? Tipo, ele anda muito, anda pra caralho, tá ligado? Só que, mano, não é aquelas coisas, tá tudo não, mas ele anda demais, tá ligado? Só que ele tem um torque do caramba, mano. O Mustang tem um torque. Mano, tem uma força, mano, que só Deus sabe explicar, mano. O carro em brabo, fi. Você tá doido, fi. E hoje, mano, tamo de Mustangão aqui, né, mano? Rebaixado, já dá pra ver que tá rebaixadão brabo aqui, tá ligado, ó. E, mano, não liga pra minha cara de inchada, de sono, mano. Porque eu acabei de acordar pra gravar vídeo pra vocês, né, mano. Tô acordando pra gravar vídeo cedo, entendeu, ó, ó, meu. Tá ligado? Deixa o like aí, rapaz. Deixa o like aí, fi. Que, mano, é o seguinte. Tamo de Mustangão aqui rebaixado, fi, ó. Rebaixadão, daquele jeitão, fi, ó. E aí, mano, ele é rebaixado, mas também dá pra lançar de banda, dá pra poder fazer um drift, né? Dá pra poder brincar com ele aqui também, né, mano? Que, mano, Mustangão rebaixado ficou top, fio, ó. Você tá doido, ficou da hora o Mustangão rebaixado, fio, eu gostei. Olha só, esse Mustangão também, mano, ficou muito bonito, mano. Meu Deus do céu. Pensa um carro bonito que ficou aqui no jogo, mano. Ficou muito bonito esse carro aqui, velho. Você tá doido, velho. Eita, preula, fi. E, mano, o assunto do vídeo é sobre ele, tá ligado? É sobre ele aí, vocês tá ligado que o jogo foi atualizado, né? Viu muitas novidades aqui no jogo, viu o Mustangão, veio aí também o Churras do Zé, né? É, o Bar do Zé também, né? É, também veio o Drive-Thru, né? Umas casas modificadas também aí, ó, reformada na verdade, né, mano? Terminando a reforma da casa, né? Ou melhor, terminou a construção da casa, né? Aquela construção da casa nem começou, né, mano? Começou agora, fi. Quer dizer, terminou agora, né, fi? Nem mal tinha começado. E também vi algumas coisas também nos carros aí também, né? E é o seguinte, fi. Vamos falar aqui sobre as skins da polícia, né, mano? Todos vocês estão ligados aí, né, que aqui no... Vamos passar na concessionária aqui. E vamos pegar um carro aqui que tem skin da polícia, né? Vou passar aqui de Mustangão, velho. Meu Deus do céu. Mustangão tá a chave, ó. Vamos passar aqui, ó. Parar aqui meu Mustangão aqui na frente mesmo aqui. Nada não, ninguém vai roubar. Vou deixar o zinho aberto, né? Quem roubar já sabe, né? Tem rastreador brabo, fi. Tá ligado? Vamos vir aqui, ó. E, mano, muita gente tá com problema no seu jogo aí. Tá com bugs, né? Tá correndo bugs. Muita gente tá comentando meus vídeos. Rapaziada, esses bugs aí, mano, relaxa. Que ele já sabe desses bugs no jogo, né? Como bug do som. É, tá tendo vários bugs no jogo aí. Ele já sabe que já tem esse bug, né? Então, eles vão... Na verdade, já estão arrumando esses bugs pra poder trazer uma atualização nova com tudo isso corrigido, beleza, rapaziada? Então, fique tranquila que vai vir esses bugs, vai vir a atualização corrigindo esses bugs aí que tá tendo aqui no jogo, beleza, rapaziada? Mas aí, vamos pegar aqui a Marocão, né? E vamos lá pra oficina botar a skin da polícia, mostrar pra vocês como os carros com skin da polícia, né? E lembrar, rapaziada, eu vou deixar meu Discord também na edição do vídeo pra vocês verem, pra vocês que querem gravar comigo, né? Que quer gravar vídeo, que quer gravar vídeo comigo, né? Tem o Discord do canal, vou deixar na edição do vídeo pra vocês. Ô, mãe, eu vou deixar o comentário fixado, vamos lá e entre no meu Discord, fechou, rapaziada? Olha, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A skin da polícia, né, ó, tem a skin da força tática aqui no jogo, né? Ó, Marocão com a skin da força tática, né? Dá pra ver claramente aí, né, mano, que o... Que, mano, tem uma skinzona da hora aqui, tá ligado? A força tática, você vê que coloca no carro. Vocês viram como é que o carro tava, né? Tava com o carro rebaixado. Nós vimos aqui e colocou uma skin da polícia, né, mano? Olha isso aqui, top. E uma coisa que eu queria falar é sobre o Mustang, né, mano? Porque o Mustang, ele é um carro de polícia. Tem os carros de polícia dele, mano. É, mano, tem os carros de polícia dele, né? Na verdade, tem a PRF da polícia. Já vi a PRF da polícia, carro da polícia em si. Eu acho que não tem. Acho que só tem o da PRF. E é raro também, né, mano? Só que, tipo, mano, já imaginou ter uma skin da PRF aqui pro Mustangão, mano? Viu uma skinzona da PRF? É assim mesmo, nós é assim mesmo. O jogo mal lança atualização e nós já vem aqui dando opiniões da próxima atualização, né, mano? Porque, por que não? Por que não vi uma PRF aqui no Mustangão, mano? Eu acho que ficaria top, hein, rapaziada? O que vocês acham? Eu acho que ficaria malado demais, sim. Acho que ficaria louco. Você tá doido, fio? O Mustangão aqui, filho. Rapaz, se o Mustangão visse PRF pro Mustangão, queria ver qual carro pegava, tá ligado? Olha o carro da fuga. Porque aqui no jogo tem vários carros prêmios e nenhum deles não tem um skin
da polícia, né, mano? Nenhum carro prêmio tem skin da polícia. Eu acho que o Mustang, eu acho que seria um carro exato, né, pra poder ser um carro da polícia aqui do jogo, né? Essa é a minha opinião, certo? Não vai vir pro jogo isso, não tá no jogo, não vai vir pro jogo. Mas essa é a minha opinião aqui pra próxima atualização do jogo, né, mano? Se viesse aí uma skin da PF aqui pro Mustang, rapaziada, o que vocês acham? Eu acho que ficaria doido demais, ia ficar muito chato mesmo aí o Mustangão com a skin da PRF, ó. Mas vamos brincar um pouco aqui no drive-thru. Fala que é muito apertadinho aqui, velho. É barco ele. É, mas também essa não dá certo não, né, Júnior? Você puxar o freio de mão antes, né? Calma aí. Agora vai dar bom. Aí eu puxei muito depois, velho. Meu Deus do céu. Mas é que é até que é de boa fazer drift aqui, rapaziada. Só tem que pegar as manhas da entrada ali. Porque acertando a entrada, eu acerto tudo, né? Mas, rapaziada, isso aí é a minha opinião aqui, né? Sobre essa atualização. A atualização tá incrível demais, né, mano? Viu muita coisa da hora. Tá muito top, né? Vou deixar também na tela também uma montagem também aí, ó. Uma montagem também aí. É do meu parceiro André, né? Que ele fez pra mim, né, mano? É do Mustang da PRF, né? Vocês estão vendo aí, ó. Muito top mesmo aí. Valeu, André. Tamo junto aí, mano. O cara fez a montagem pra nós aí da PRF aqui no Mustangão, né, fi? Ficou muito da hora mesmo essa montagem aí, rapaziada. E é isso aí, mano. Eu vou deixar esse vídeo por aqui, né, mano? Já falei o que eu tinha pra falar aqui, né, pra vocês aqui. Que era sobre isso aí, né? Sobre essa montagem aí, né? Sobre essa montagem da PRF, né? Sobre essa. Isso aí que poderia vir pro jogo, né? Mustangão da PRF. Eu acho que ficaria top demais aqui, né? E, mano, vamos aproveitar a atualização, vamos atualizar o jogo aí pra quem não atualizou, né? E ficou muito bacana essa atualização. Provavelmente vai vir mais atualização aí, né, mano? Não sei, que nem a última atualização do jogo, vai vir mais atualização do jogo aí também. Vai vir muita coisa nova aqui pro jogo ainda, né? O jogo aí tem, mano, o jogo tem muito a crescer ainda, mano. O jogo tem muito a crescer ainda, fi. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Isso aqui, esse botecão aqui, fi, ó. E esse botecão aqui, meu parceiro. Esse botecão aqui, mano, ninguém ligou pra ele, mano. Meu pai amado, fio, olha o botecão aqui. Olha só o botecão, ninguém ligou pra esse boteco, mano. Caramba, velho. Porra, parar aqui o carro certinho aqui, ó. Olha o botecão do Zé aí, ó. Rapaz, esse bar do Zé aqui, mano, foi um bar meio que excluído, mano. Ninguém ligou pra esse boteco aqui, mano. Eu vou ligar pra ele aqui, vamos dar uma moral pra ele aqui, velho. Ô, boteco. No boteco do Zé. Esse aqui é o boteco mais parado, né, mano? Esse aqui é o boteco mais parado. Só que, mano, será que o Zé tá aqui dentro, mano? Eu acho que ficaria meio estranho o Zé tá aqui, né? Ah, não tá não, fio. Porque, mano, o Zé já tá no outro bar dele, ó. Já tá no outro bar dele. Imagina ter outro Zé aqui, né? Pô, ia ficar estranho, né, mano? Bem que o Zé poderia vir aí, mano, e fazer o filho do Zé, tá ligado? Colocar o filho do Zé e colocar o filho do Zé bem aqui, tá ligado? Filho do Zé, o pai do Zé, sei lá, filho. Que é pai do Zé, é meio estranho, né, mano? Que cara, o Zé já é velho. Imagina o pai dele, mano. Sei lá, mano, botasse um personagem aqui, algum parente do Zé, né? Botasse pra virar as pingas aí, tá ligado? Porque, pô, aqui tá sozinho, pô, não tem ninguém. Porque lá tem um Zé já trabalhando lá, né? É isso aí, fi, mano. Muito da hora mesmo, muito da hora esses bar do Zé aí, mano. Ficou muito chave, né, velho? Meu pai amado, fi. Deixa eu dar uma olhadinha aqui também. No shopping, mano, pra ver se mudou alguma coisa também. Que eu lembro que ia vir uma logozinha, mano, que ia ficar aqui no shopping, velho. Opa, segura, moçangue. Deixa eu ver se vê aqui. É, não veio nada aqui não, no shopping. Eu achei que tinha vindo um negócio aqui no shopping, mas não veio não, velho. É, mano, o jogo também veio muita atualizaçãozinha, detalhe, né? Mexeu muito em detalhes do jogo, velho. Vamos passar na casa da piscina aqui, dar um laser na casa da piscina também. Aproveitar pra ver assim, né, fê? Opa! Deixa eu virar aqui. Vamos na casa da piscina. Colei. Abra aqui, olha só, mano. Ficou da hora também a casa da piscina, né, mano? Ficou muito chave mesmo aqui, ó. Acho que eles trocaram o telhado. Não tinha esse estilo de telhado, essa cor. Trocaram ali também as madeirinhas também, né? Eles fizeram alguma coisa aqui, só não sei o que, mas fizeram alguma coisa. Fih, ficou muito da hora aqui também, ó. A casa também, eles colocaram a janela ali, ó. A portinha ali, ó. Botaram madeira aqui na parte de cima, mano. Tinha vidro, ó. Botaram madeira, né, mano, ó. Ficou muito da hora esse acabamento da casa aí, ó. Ficou bem mais detalhado mesmo. Ficou bem mais vivo, né, a casa, tá ligado, ó. Ficou mais... Foi uma casa mais moderna, né? Que aquelas casas lá estavam muito simples, né? Ficou muito mais moderna, né? Porque algumas casas aqui eu achava muito simples, né? Na minha opinião. É meio que muito simples, né, mano? Agora tá bem mais moderna, bem mais detalhada, ó. Ficou bem mais bonitinho, fio, ó. Também aqui, ó. Vamos passar aqui também, ó. Aqui também, ó. Que lindo esse local aqui, mano.
Do restaurante, mano. Restaurante aqui foi um local aí que a gente fez muito vídeo, né? Simulando o drive-thru aqui, né, mano? A gente fazia. Simulava o drive-thru, né, mano? Porque o jogo aqui não tinha drive-thru. Então a gente simulava o drive-thru aqui, tá ligado? E era bem legal mesmo, fio. A gente ficava aqui, ó. Passava aqui com os carros aqui, fingindo ser um drive-thru, tá ligado? E bem que parecia mesmo, tá ligado? Ou a gente usava aqui, ou usava aqui. Que aqui eu acho que o que mais parecia, tá vendo? Ó, vinha aqui, fazia o pedido ali, pagava ali, pegava os negócios aqui, ó. E ia embora, tá ligado? Ó, vinha aqui, ó. E passava aqui e ia embora, tá ligado, fi? Era isso, mano. Se nós simulava o drive-thru aqui, era bem bacana mesmo aí. Mas, rapaziada, esse foi o videozão aí, mano. O que você achou da ideia do Mustang Guarapé IF? Se você gostar, mano, deixa muito likezão. Comenta aí no vídeo aí também, mano. Se inscreva no canal que a gente tá rumo aos 100 mil inscritos. Beleza, rapaziada? Mas é isso aí, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão, inscreva no canal. Ativa o sininho pra você poder perder nenhum vídeo. Vou deixar meu Discord na descrição do videozão pra vocês ir lá, mano. Participar do Discord, né? Que eu gravo vídeo direto lá, né? Com a rapaziada. E é isso aí, mano. Tamo junto, valeu. É nóis e fui. F-R-E-E, that spells free, creditreport.com, baby. Saw their ads on my TV, thought about going but was too lazy. Now instead of looking fly and rolling fat, my legs are sticking to the vinyl and my posse's getting laughed at. F-R-E-E, that spells free, creditreport.com, baby. Saw their ads on my TV, thought about